essa luz no meu olho, cara. Eu tô pregado. O que é isso, chegado? Sem caô, seu mané. Treinando? Desde que saí da cama. A minha fome tá insana. O meu rap é avalanche. Pensei aqui no lance. Acabei de decidir o que eu vou comer de lanche. Yeah! Eu sou o maioral, tem muito mais no arsenal. Não adianta me oprimir, eu sou o rapper Killer Bee. Yeah! Vocês vieram brigar, mas sou eu que vou humilhar. Então se prepara pra apanhar... Au! Mordi a língua. Fala aí, quem que é tu? Qual que é? Dá o papo, vacilão. Qual que é, espetado? Por que quer me pegar despreparado? Tu tá é bolado. Olha pra cá, saca só a minha rima. Tu vai se perder no meu flow que te alucina, vacilão. Calma, animal, não precisa ser boçal. Tô me sentindo muito bem, escrevi essa rima sem nenhum porém. Valeu, neném. Agora chega de papo, tá na hora de você levar um supapo. Chega aí, dá uma olhada, agora tu vai sentir o poder da minha espada. Uma surra eu tô te dando, igual uma abelha te picando. Se liga aí, o meu nome é Killer Bee. O fim da minha rima é o ataque da abelha assassina. A luta não tá acabada, vou acabar com essa parada. Então toma lombada. Suas ilusões eu apagarei, e você eu aniquilarei. Minha verdadeira fachada como a morada da besta de cauda vai ser revelada. Aí, eu sou um monstro, sacou? Transformação do hospedeiro, essa não tem erro, é. Aí, eu não vou deixar vocês fugirem depois disso tudo, não. Não vacila, não, vacilão! Curiosidades da cena. Killer Bee é um shinobi de Kumugakure. Ele é o mais recente Jinjuriki de Gyuki. Porém, ao contrário de seus antecessores, ele foi capaz de fazer amizade com ele e aprimorar o seu poder para o benefício da nuvem. Apesar de ser responsável pela proteção da vila, Bee deseja ser o maior rapper do mundo. Seu nome é uma referência ao famoso grupo de rap chamado de Wu-Tang Clan, muitas vezes referido como Killer Bees. Bee é a pronúncia japonesa da letra B, assim como a pronúncia japonesa Bee, a palavra em inglês para abelha. Isso é paralelo aos outros nomes dos shinobis de Komugakure, tal como F e J, por exemplo. Killer Bee faz várias referências para as abelhas em suas frases. Este é um trocadilho com o número de caudas que sua besta com cauda tem. 8 em japonês, que se pronuncia hat. E esse nome também, em japonês em determinadas circunstâncias, pode ser usado para a palavra abelha. O interessante é que nos raps de Killer Bee, ele usava muito as palavras bacalharô e konoyarô. E na tradução em português, usaram o termo seu vacilão. E na minha humilde opinião, combinou muito bem. E pra finalizar, galera, o dublador brasileiro de Killer Bee se chama Gilmar Lourenço. E ele já interpretou a voz de vários personagens de animes, fazendo várias participações, como por exemplo, em Bleach, em Jojo, Attack on Titan, Overlord, My Hero Academy, além de muitos e muitos outros animes que fizeram sucesso aqui no Brasil. E a propósito, depois de amanhã, dia 1º de novembro, estarão lançando os novos episódios de Naruto Shippuden dublado. E eu farei uma live aqui no YouTube por volta das 23 horas do dia 31, porque meia-noite os episódios já estarão disponíveis para analisarmos algumas cenas e saber como elas ficaram. Como, por exemplo, a cena de Naruto contra Pain. Então já fica ligado aí para não perder nenhuma novidade.